O Maranhão enfrenta uma dura realidade, mergulhado em um cenário de apatia e passividade extrema perante as diversas formas de injustiça que marcam a sociedade. É difícil ignorar a desigualdade social que atinge níveis absurdos no estado, com um expressivo contingente de maranhenses vivendo em extrema pobreza. Esse cenário é agravado pela histórica cultura político-administrativa que permite regalias e benesses de certas castas em todos os níveis de poder do estado. Maranhão tem um legislativo debilitado, submisso a um executivo encastelado e coronelista. Por quanto tempo os maranhenses ainda suportarão essa situação? Tirar o Maranhão desse estado de sono profundo é possível, desde que seja despertada a conscientização popular para que cada cidadão se engaje ativamente, cobrando responsabilidade e transparência e ética dos representantes eleitos. As redes sociais, os espaços de discussão e, acima de tudo, o voto são ferramentas poderosas na mão de um povo consciente. Para Platão, o preço da apatia em relação aos assuntos públicos é ser governado por homens maus. Sigamos em frente, com força e fé.